Quando o novo banco foi vendido ao Lone Star, ele já tinha 3,9 mil milhões de dinheiro público que vinha do fundo de resolução. Para além disso, quando o banco foi vendido, ele é vendido com uma garantia de mais 3,9 mil milhões que dura durante 8 anos. 2 anos se passaram e nestes 2 anos metade dessa garantia já foi utilizada. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que daqui até aos próximos 6 anos nós ainda podemos vir a aumentar esta conta em mais 2 mil milhões de euros, prefazendo os 8 mil milhões de euros. Mas não fica por aqui. Quando vendeu o novo banco esta garantia de 3,9 mil milhões, do qual metade já foi utilizada, o governo acordou com a Comissão Europeia que, se o novo banco vier a precisar de mais capital, será o Estado português a injetar capital no novo banco. Portanto, em suma, a Lone Star ficou com 75% de um banco pelo qual não pagou nada, limitou-se a injetar 1.000 milhões nesse banco e o Estado, que já tinha injetado 3,9 mil milhões no passado, ficou com a responsabilidade de injetar mais 4 mil milhões através de uma garantia, sendo que não fica por aqui, porque o futuro ninguém sabe, tendo em conta a promessa que o governo fez à Comissão Europeia. Este foi um truque que PSD e CDS inventaram e na altura António Costa, quando estava na oposição, denunciava e agora é António Costa que usa, sendo quem denuncia é PSD e CDS. Qual é o truque? Na altura o Novo Banco e o BANIF também precisavam de dinheiro público. O que se fez foi criar uma coisa chamada o Fundo de Resolução. O Fundo de Resolução seria um fundo que era para ser financiado todos os anos com contribuições da própria banca. Quando fosse necessário injetar dinheiro para salvar um banco, o dinheiro para salvar esse banco viria da banca e não viria do Estado. O que é que acontece é que no próprio ano em que esse fundo é criado, ele já serve para salvar o novo banco com uma injeção do lado do Estado de 3,9 mil milhões, à qual se acrescenta 1.000 milhões que vieram diretamente dos outros bancos. Ou seja, o Fundo de Resolução começou a gastar muito dinheiro, quer no novo banco, quer no BANIF, quer em outras intervenções que foi preciso fazer no sistema bancário, mas as contribuições da banca não chegavam para cobrir esta despesa. E, portanto, o que o Estado faz é endivida-se ele próprio para emprestar ao Fundo de Resolução. Na prática, seria como emprestar diretamente aos bancos, mas o empréstimo é feito ao Fundo de Resolução. Qual é o truque? O truque é dizer que será o sistema bancário a pagar esta dívida do Fundo de Resolução ao Estado. Até pode ser verdade em teoria, mas na prática foi dado ao sistema bancário um prazo de 27 anos para pagar estas dívidas. E, portanto, o sistema bancário estará até depois de 2040 a pagar lentamente estas dívidas em suaves prestações mensais, ao passo que quem injetou dinheiro agora na banca foram os contribuintes, através de mais endividamento do Estado, para poder acudir a estes bancos que acabaram todos eles por ser privatizados, ou melhor, por ser doados a instituições privadas. A atuação da gestão bancária, sobretudo a privada, tem sido a pior possível. Nós vimos isso por vários casos. Também vimos na Caixa que a gestão pública só por si não garante tudo. É preciso que haja um desígnio, que haja uma estratégia, que haja uma vontade de agir como se fosse um banco público. Mas quando o novo banco foi vendido, ele é vendido em 75%, pelo qual a Lone Star não paga nada, com uma carteira que já se sabia de ser de ativos tóxicos. O governo sabia que tinha uma carteira de ativos tóxicos, ainda assim vendeu. E vendeu com uma garantia de até 3,9 mil milhões. Qual era o risco aqui? Era que o banco privado, o comprador privado do novo banco, fosse registar já todos os prejuízos para garantir que eram todos pagos pelo Estado através da garantia que foi concedida. E, portanto, na prática há um incentivo para o privado registar as perdas, porque num prazo de 8 anos, enquanto registar essas perdas, vai poder beneficiar de uma garantia do Estado, ao passo que, passado 8 anos, deixará de beneficiar dessa garantia.
O próprio mecanismo da venda incentivava uma má gestão da parte do privado. E depois é preciso perguntar se os 25% de propriedade que ainda é pública e que garantem uma grande parte das perdas, se correspondem à propriedade de facto, ou à gestão de facto, e não correspondem. Porque neste negócio o Estado ficou sem possibilidade de nomear administradores executivos. E, portanto, o Estado fica com 25% de um banco que não controla, não pode controlar as contas e entrega 75% do banco à Lone Star, ficando, no entanto, a garantir até 4 mil milhões das suas perdas. Nós temos que perceber que não havia soluções perfeitas para o novo banco. O novo banco era um banco com muitos problemas financeiros e que precisaria sempre de injeções de capital. Aliás, olhando para trás, nós hoje conseguimos perceber que uma resolução que foi feita em 2014 pelo Banco de Portugal e pelo antigo governo de PSD e CDS foi mal feita. Como é que é possível um banco bom, na altura, ainda precisar de mais 4 mil milhões de euros, além daqueles que já tinham sido injetados nesse momento? E, portanto, é lógico que aquele banco não estava limpo, que aquela resolução foi feita para justificar uma saída limpa e que não salvaguardou os interesses da própria instituição e dos contribuintes. A partir do momento em que se verifica que o banco precisa de mais capital, o que havia a fazer era manter o banco nacionalizado, injetar o capital necessário e garantir que ele era gerido pelo Estado, para que o Estado pudesse ter controle sobre esse ativo e manter também o controle do novo banco. É preciso ver que o novo banco valia 27% do PIB português nessa altura. E, portanto, são 27% do PIB português que nós entregámos a um privado para gerir como quisesse, com uma garantia pública. Era preciso nacionalizar. O que fazia sentido era nacionalizar o novo banco e foi isso que propusemos e foi isso que PS, PSD e CDS rejeitaram. A nacionalização continua a ser hoje a resposta mais certa e mais sensata para o problema. Mas é verdade que ela é hoje mais difícil do que era no passado. Houve um momento certo para fazer isto, que era o momento de nem vender. Não era nacionalizar, era não chegar a vender. O governo recusou-se. Hoje há sempre saídas e há sempre possibilidades. Mas a verdade é que o governo e o Banco de Portugal tornaram toda esta situação mais difícil quando assinaram aquele contrato de venda que se veio a revelar, como se previa, ruinou-se para o país.